Sete presos dividem uma cela que tem capacidade apenas para duas pessoas na delegacia da comarca de Jaraguá do Sul. Os sete presos foram trazidos para cá no fim de semana pela Polícia Militar. Seis são suspeitos de arrombar um caixa eletrônico e outro foi preso por furto. Todos deveriam ter ido para o presídio regional de Jaraguá do Sul. Isso não ocorreu porque os agentes penitenciários estão em greve e se recusam a receber novos detentos. Não é uma atividade que nós estamos acostumados a desempenhar. Hoje nós estamos aqui com sete presos, né? Já estivemos com 11, né? E não temos, assim, nós não temos nenhuma previsão de quando essa situação vai melhorar e esses sete presos serão encaminhados ao presídio. Conforme a lei, os detentos só poderiam ficar na delegacia por 24 horas. A permanência deles na unidade apresenta risco à segurança dos policiais e das pessoas que buscam atendimento. É bem complicado, porque a gente fica o dia todo sob tensão, porque você está na custódia de, nesse momento, de sete presos, seis deles são caixeiros, né? Então você não sabe da real periculosidade, né, desses presos, e fica toda a nossa atividade bem comprometida. A situação já foi comunicada à vara criminal de Jaraguá do Sul. É complicado uma situação assim, né? Tendo a ocorrência do crime, a gente não pode se negar a efetuar, lavrar um auto de prisão em flagrante, né? Imediatamente a gente comunica ao Judiciário, ao Ministério Público, à Defensoria Pública, porque eles também tomam as providências cabíveis, né? E de repente, através de uma determinação ao presídio, que haja o recebimento desses presos. No presídio, dos 35 agentes penitenciários, apenas 3 por turno trabalham na carceragem. Caso a greve continue na semana que vem, os servidores vão cancelar as visitas aos presos e os banhos de sol. As consultas médicas, a escolta dos presos ao fórum e as visitas íntimas já foram canceladas.